Gastando muito com serviço de portaria, a tecnologia pode te ajudar. Esta empresa está economizando R$ 56 mil por mês. Como? Portaria virtual. Boa tarde. Seu nome? Cláudio. Obrigada. Cláudio, você pode abrir o porta-malas, por favor? Também funciona perfeitamente à noite. Economize com a poderosa solução de vigilância da Axis.